jogou no colo de uma moça que tava sentada de carinho. Ai, meu Deus do céu. Mas você tem alguém carinho, eu acho ótimo. Se a pessoa se incomodar, tem que escutar no parque, tá no parque errado. É parcão, não é par pessoas, é parcão. Tem esse nome pra um monte. Não, tipo. Tem 40 cachorros lá, se a pessoa não gosta de cachorro, ela não dá pra ir. A gente vê se a gente foi pedir uns 300 cachorros por semana. Ah, vai, gente. Tá parcão. Tem 300 cachorros? O teu é muito dado pros outros, né? Sem assoprar no bolo, hein? É. Verdade. Peraí. Deixa eu gravar, né? Já soprou, né? A rede soprando, tem calinha também. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. O Breno faz aniversário? É bem na sexta. Parabéns, Breno! Parabéns pro Breno também. Agora peguem a mão. Assim, faz assim com a mão. Aí perde a graça. Furacão campeão da Copa do Brasil. É isso aí. Filha, agora olha pra mim. Desenrola. Peraí, aqui ela tá tirando foto.